Pode não, pode não. Gente, pode não. Tá no estatuto. O PJ é só lá embaixo. Tá? Vamos respeitar o salão, por favor. Desculpa, moço. Eu falei pra ela, mas ela tem essa mania. Só respeitar o salão, tá? Desculpa. Obrigado. Pensei que não vinha mais dançar. Mas se ficou noivo. É ruim, meu filho. Dá pra nascer o homem que vai empatar a minha dança. Olha só, se eu tiver que escolher entre um homem e a dança, não penso duas vezes, meu filho. Sei. E quando é que vai ser o casamento? Já tô até escolhendo o modelo do vestido. Já? É. Pois é, menina. A Sueli veio me perguntar sobre o vestido de noiva. Eu acho que vai rolar o casamento, sim. E o noivo que não tá aí, Sema? Parece que ele foi atender um surtado. Aí o doutor Castanho é um bom homem. Eu não sei se... Ai, se vai dar certo esse casamento dele com a Sueli, não. Sei não. Dama, quer votar? Ah, deixa de ser apresentado. Eu não tô dizendo mesmo. Sabe que eu me diverti muito, Lucas. Jura? Juro. Gostou mesmo? Gostei. Fazia um século que eu não saía pra dançar. Eu fico feliz, então, sabia? Que bom. Lucas, eu não sei se eu tô pronta pra embarcar, pra entrar, assim, de cabeça numa relação nova. Calma. Fica assim que tá bom. Já tá discutindo a relação, é isso? Não. Eu só tô sendo sincera. Então não seja, porque a gente nunca sabe o que vai acontecer. A gente nunca sabe quando uma história vai começar. Deixa rolar. Deixa rolar. Deixa. Estou atrasada. Traz. Não tem coisa no mundo mais bonita que o seu sorriso. O sol tem inveja dele. O pessoal da Cadu. Alô?